A Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa realizou uma audiência pública para debater um projeto de lei que reconhece o risco da atividade de atirador desportivo. A matéria também trata da necessidade do porte de armas de fogo para os praticantes de esportes de tiro que sejam integrantes de clubes e escolas legalmente constituídas. O projeto é do deputado Gessé Lopes e teve uma proposta semelhante, de autoria do deputado Sargento Lima, apensada. As duas matérias tramitam em conjunto no parlamento catarinense. A atual legislação prevê a posse de armas de fogo, mas o porte de armas carregadas com munição deve ter documentação especial expedida pelo Exército e é restrito ao deslocamento para treino e caça. Um projeto de lei, ele visa aqui definir, outorgar esse direito, né? Não do porte em si, num primeiro momento, mas de dizer para a população que o CAC, né, que é o colecionador, caçador, atirador, que ele tem sim a efetiva necessidade de ter o porte de armas. A gente está trazendo uma retaguarda jurídica para todos os colecionadores, os competidores, né, os caçadores, né, que praticam, que fazem a prática do tiro esportivo aqui no estado de Santa Catarina. Nosso estado já é tradicional dentro dessas modalidades, temos campeões renomados dentro do estado. E o treino é isso, é você deslocar de uma cidade para outra, conhecer novos competidores, isso vai dando uma bagagem maior ao competidor da prática do tiro, né? O debate, realizado no Auditório Antonieta de Barros, contou com grande público e foi presidido pela deputada Ana Campagnolo, relatora do projeto na CCJ. A parlamentar decidiu realizar a audiência pública antes de apresentar o relatório sobre a matéria. É importante mencionar também que a primeira medalha olímpica do Brasil foi neste esporte, no esporte do tiro. É uma tradição aqui, nós temos inclusive em festas muito populares como a Oktoberfest, eventos, estandes onde se pratica esse esporte. Então é muito importante a força desta audiência para demonstrar como a população é favorável a essa pauta. O presidente do movimento Pro Armas, Marcos Polon, veio de Brasília para apoiar o projeto. Ele lembrou que legislar sobre porte de armas é competência da União, mas que as leis estaduais, reconhecendo a atividade de risco aos caçadores, atiradores desportivos e colecionadores, contribuem para a aquisição do porte de arma. De acordo com ele, projetos semelhantes ao catarinense já foram aprovados em outros estados e no Distrito Federal a lei já está sendo aplicada. Alguns estados, vendo a necessidade, principalmente dos atiradores esportivos, em ter reconhecido o risco da sua atividade, tiveram a sensibilidade de fazer leis estaduais que não asseguram o porte, longe disso, porque porte em si é matéria reservada para legislação federal. Mas reconhecem que é perigoso, sim, você ser atirador esportivo. Então, isso vai ao encontro de uma política pública que vem sendo requerida por todos os brasileiros desde 2005 e acreditamos que passe aqui no estado de Santa Catarina, que é um dos estados onde o tiro esportivo tem se fixado com maior força e tradição. Também participaram da audiência o senador Jorginho Melo e o empresário Jorge Seife Júnior, ex-secretário da Aquicultura e Pesca do governo federal e praticante de tiro desportivo. É uma excelente oportunidade para a Assembleia Legislativa de Santa Catarina realmente dar o direito a um dos estados que é mais armamentista, que tem um dos menores índices de violência do Brasil, comprovando que o tiro esportivo, a prática do tiro e o povo armado realmente coíbe a bandidagem e as pessoas, antes de cometerem uma injusta agressão, vão respeitar o cidadão catarinense. E são pessoas preparadas, pessoas que têm condições de não só portar uma arma, mas de ter toda a habilidade para o comando, enfim. Então hoje é uma contradição. Você é atirador, você tem credencial para isso, mas você não pode portar. Então há um vácuo aí que isso precisa ser consertado. E é através da legislação que pode ser feito isso. De acordo com o Instituto Igarapé, que se concentra em questões de segurança e desenvolvimento, só em 2020 foram registradas no Brasil 122 mil armas, um crescimento de 242% em relação ao ano anterior.
No primeiro semestre do ano passado, foram mais 76 mil novos registros. A deputada Ana Campagnolo pretende apoiar o relatório dela sobre o projeto em estatísticas como essas e na grande participação popular no debate. Nós já temos muitos argumentos jurídicos e inclusive históricos para defender esses dois projetos de lei, mas a grande adesão da população a esta audiência pública é um argumento ainda mais forte, mostrando o interesse popular nessa pauta. Inclusive, o interesse público é um dos méritos que se discute na Comissão de Constituição e Justiça, onde eu represento o meu partido.